E agora o comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. Ele fala sobre a relação entre a presidente Dilma e o vice Temer. Seja qual for o desfecho do processo de impeachment, as relações entre Dilma Rousseff e Michel Temer jamais serão as mesmas. Os dois nunca se deram lá muito bem, mas eles mantêm um casamento político de conveniência. A formalização do pedido de impeachment tornou a felicidade conjugal nesse relacionamento impossível. O vice Michel Temer, tratado por Dilma como versa, se deu conta de que, em política, a felicidade conjugal, quando existe, é extraconjugal. Hoje, numa entrevista em Brasília, Dilma disse que não tem por que desconfiar de Michel Temer nem um milímetro. Isso é conversa fiada. A presidente está convencida de que Michel Temer conspira contra ela. É isso que ela diz entre quatro paredes. Michel Temer diz que não é conspirador, mas acha que não lhe cabe fazer a defesa do mandato de Dilma Rousseff. Ele se aproxima de líderes da oposição e de empresários. Michel Temer se prepara para a eventualidade de ter que assumir a presidência da República. Enquanto simulam uma harmonia inexistente, Dilma e Temer tentam comprar o amor do PMDB. Michel Temer é presidente do PMDB, mas é Dilma quem leva ligeira vantagem, porque ela paga à vista. Dilma oferece ao pedaço do PMDB que lhe é fiel cargos, verbas e agora mais um ministério, o Ministério da Aviação Civil, que acaba de ser desocupado por um aliado de Michel Temer, Eliseu Padilha. No caso de Temer, o pagamento seria a prazo, caso ele venha a assumir um dia a presidência da República. O PMDB, fiel da balança no julgamento do impeachment, parece incrível, mas tudo o que tem a oferecer agora, em plena era Lava Jato, é um tipo de matrimônio que, pela natureza do contrato, poderia ser chamado de patrimônio. Boa noite.